O crime ocorreu por volta das 7h30 da manhã desta terça-feira nesta casa em Montenegro. Cláudia Alice de Souza, de 19 anos, foi assassinada com 3 tiros pelo companheiro, Rodrigo Pires de Freitas. O casal vivia junto há aproximadamente 4 anos. Eles moravam nos fundos da casa dos sogros da vítima. Segundo informação de testemunhas, eles discutiam de vez em quando e pela manhã teriam saído. E após outra discussão, o crime aconteceu. O pai de Rodrigo diz que não esperava esta atitude do filho, considerado por ele um rapaz calmo. Um tranquilo, trabalhador, um menino de ouro. Não sei como foi acontecer uma coisa dessa. Não sei dizer para a senhora. Segundo o delegado, a primeira hipótese é de que a motivação do crime tenha sido por ciúmes. Tá esclarecido, né? Com certeza foi ciúme, né? E ele era um rapaz tranquilo. Não se tem notícia que ele tenha participado, cometido outros crimes. 5 guarnições da Polícia Militar foram mobilizadas para capturar o suspeito, que fugiu logo depois do crime. Sim, está tendo um cerco envolvendo aí as polícias de Ariquemes, Buritis, Campo Novo e as polícias de Montenegro também. Então, acredito eu que até as próximas horas aí a gente tem alguma informação da localização desse indivíduo aí.